Ai, ué, Julien. Nossa, Manuel. Peraí. Não, quem é? É o quê? Vou te contar mais uma cena. Qual? O que é que aconteceu? Então, meu primo, quando coisa faleceu, fomos já na casa funerária para comprar o caixão. Sim! Vamos chegar lá. Mano, aquele nosso mano, mano de fora do país. Quem é? Do Zaire. Quem é? Tava lhe perguntar que vem no caixão. Ah, não. Depende. Você do... tem medo de explicar como é isso? Zariense! Ah, não. Ah, viemos comprar caixão. Mas você tem sorte com um caixão assim, ah, não. Ah, papá, depende do corpo. Quer dizer, para te dar o preço, depende do corpo do morto. Você for esse fininho... aqui tá ficando maluco. Vê só. Esse é só maluco. Imagina se for fininho. Olha, então... dá caixão gordo. Pois. Aí também vou te falar uma coisa. Mais de quanto? Estás a ver aquele soberbo dono desse carro aí? É. Ele me mandou mensagem de manhã muito cedo. O que fazer? Ele está a pensar que nós somos boeiros. Te mandou mensagem? Ele vai encontrar o carro dele, está no boi nos pés. É, vai encontrar o carro dele, está no boi nos pés. Quer dizer, ele pensa que quando dá dinheiro, a gente só não pensa, mas não tem muitas coisas por fazer. Quer dizer, não somos vadeios. Ele hoje vai rir. Olha, ele mandou uma mensagem que vai aqui buscar essa carcaça que está ali, que já vendemos algumas peças. Vamos tirar mais um biolo. Alguma coisa você sempre nunca descobre. Para a pena. Ouviste, né? Não está vendo a galinha que lhe meteu mais um metro, ele está tanto desmontar o motor. Olha, eu meti nessa galinha, ainda bem que tocaste nesse assunto. Sabe por que eu meti essas galinhas aí? Não, mas... essas galinhas te meti com ela aí para te substituir. Não faz isso, não. Até você não está vendo o motor que estão ali. Eles já estão ensaiando a abrir motor. Eu já sou ajudante. Ah, sim, porque você refila muito. Oh. O galo já sabe afinar o distribuidor, você não. Olha, filho, muito, mas o mês atrasa muito o salário. Tem razão, por isso que eu te faço o desconto. Ouvindo você trabalhar, começa a se confrontar comigo. Oh. Aperta ele isso, você pá. Você me gosta mesmo assim. Eu te gosto, mas também de te ferrar. Eu não sou culpado. Não, olha, rapaz, sabe também o que está a acontecer agora? Não. Agora está a acontecer assim. Tá vendo agora essas moças que estão a vir, que estão, os moços que estão a vir, apanham uma pica para ficar aquele arinho. É, quer dizer, para ficar, que tem um nome ali que se explica. Para ficar, ai, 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 ai. Tem um nome, quando, aquele outro fala baculação, né? É baculação. É baculação. Vai se bacular. Vai se bacular. O outro estão a ficar que é jarro, jarro, que é jarro. Charles Bois. Não, chardadas, chardadas. Quer dizer, você apanhou. Olha, vou te contar o que aconteceu lá nos Congo, não quer, lá nos Kwanzas. Então a miúda foi apanhar aquela pica. É. Depois da miúda apanhar a pica, afinal... Apanhou pica onde? Aqui não, não quer, na Nádicas. Um bumbum, pois. Aperta a peça. Apanhou pica. Aperta a peça para te continuar. Fala mesmo, apanhou pica. Aperta a peça. Apanhou pica. Então, o rapaz, afinal, cada bunda quer que apanhar duas picas. É. A miúda pega, apanha só uma pica de lado. Afinal, o rapaz não tinha outra ampola para apanhar a outra pica. O quê? Eu estou te falando. Meu Deus. A miúda apanhou quando falou nesse lado, ele falou só tem uma pica. Fala, jura? Jura, até estou te falando, jura. Até uma miúda, agora quando começou a andar, uma bunda cresceu, uma bunda ficou. Uma bunda, gente. Uma bunda. Quando começou a andar, tipo elevador, esse baixo, aquele. Está vendo aquele coelho do pistão do carro? Aquele sobe, aquele vai, aquele sobe, aquele vai, aquele sobe, aquele vai. Então, a miúda ficou assim. Tudo preocupado. Um bunda gigi. Até vou te contar mais. Por isso que eu vou te falar nessa mecânica. Fala, Jura. Estoura aqui nessa mecânica. Fala, Jura. Você só estoura. Espera aí. Até vou te contar. Esse aqui é o meu cão que vai te seguir esse tempo. Esse rapaz ainda me mandei embora. Esse cão não vale a pena. Esse cão não vale a pena. Esse cão já está estudando aqui da classe. É respeitoso. Vai desmontar aquele motor. Até você veja já, olha. Rapazes saíram daqui. Essa peça também está dando muito duro, por isso que eu estou a falar. Aquela hora não está a sair. Por isso que eu estou a falar. Esse senhor desse carro aqui, o que é passar mal? Mas então, não te mandaram mensagem no dono desse carro? Então, se ele mandou mensagem aqui, nós também vamos mandar mensagem. Nós vamos mandar a mensagem dele diretamente para o mercado. Poxa. Você, vamos tirar mais uma peça. Você está tá ficando lento. Fala, Jura. Ora, ô, compadre. Vou te falar mais uma coisa que está acontecendo aí. Então também agora não tá a ver os problemas que está a ver agora. No cemitério? Ah, do cemitério. Agora é, no cemitério. No cemitério, olha, vou te contar. Fora no cemitério, afinal estão a tirar os ossos dos mortos, é? Vou te falar... Estão a vender para fazer o quê? Anelli. Vou te falar uma coisa que está acontecendo. Então, eu fui aí no... Mas se não começa a comprar anelli... Deixa eu te explicar. De marfim. Eu fui aí no hospital, no aquela coisa... Do 14. Foi ali no 14, fomos lá enterrar. Então aquilo está fechado. Metido lá, nós estamos a chegar lá para enterrar a pessoa. À frente do 14, meteram lá que é parque infantil.
Uhum. Mas eu me perguntei, mas quem que é que vai se balançar aqui? De dia é pessoa com vida ou à noite são uns... de outro mundo? Aconteceu mais ainda, aquele deter as pessoas também que estão lá do camame. Afinal, os monstros dali, sabe o que eles fazem? Eles começam a vir desmontar, as armas vão guardar dentro do cemitério. Vou fazer. Sério, tô... Quer dizer, eu mexo quando morrer, vai ter boja. Che, cuidado com a falta do respeito, viu? Quando você quer morrer, fala você. E mexe não pode morrer. Você, pra que não morre ainda primeiro? Não, eu quero ficar com a oficina. Não, eu tenho... Quê? Eu quero ficar com a oficina. Essa oficina também... O mexe é mais velho, morre primeiro. Essa oficina também é outra bada. Fica até com a oficina. Vai ver o que está acontecendo. Mas não falei que é do teu avô. Você não está vendo também o que está acontecendo? Aonde mais? Comboio está matando muita gente. Matamos aonde? Então, pessoal sabe que aqui no caminho do comboio, aqui no caminho dos carros, mas sabe mesmo que o comboio está vindo aqui, mete mesmo o carro ali, o comboio fica onde vem? Ah, tuflas. Porque ele passa em cima. Então? Isso. Lhe matou. Então? Ah. Tem muitas coisas. Agora, veja aquela mana que lhe roubaram o menino no hospital. Mas eu também fico admirado. Mas não tem guarda, não tem primeiro. Mas o hospital também vão roubar criança. Mas aqui em Angola também estou admirado. Filho não é dele, nem sangue dele. Vai levar só pessoa que não é dele. Oh, ajudante, deixa eu te explicar. Mas aqui em Angola não tinha tráfico de quê? De criança, roubar pessoa. Mas tá vida onde esses tráficos estão, começar a roubar as pessoas. A ver, mexe de filho do teu pai, a ver também te roubaram. Não, também estou a te ver mesmo, você também. Ô, malão! De novo! Tão jovem, tão bêbado e tá de serviço! Eu fiz mais do quê? Vale a pena morrer do que perder a vida! Eu também não quero! Vai limpar o carro, deixa de te falar muito, pá! Mas de novo mesmo! Oh, de novo! Sanhanhã, sanhanhã, sanhanhã! Vai lá, você quer o quê? Suja da pomba! Para mim! Uma pessoa desse tem corpo, parece chicote, para ser um ajudante! Limpa bem! Aqui nos cantos, aqui nos cantos. Aquele carro de biolo. É do biolo aqui do vidro, nesse lado, pois. Essa coxa aqui, mas... Essa aqui que vamos dar faturação. De biolo. Começar a tirar as peças. Qual é o que nós vendemos? Não interessa, você quer saber muito, depois vai tirar uma peça sem saber. Depois quem no Golfo 2 vender. Já tiramos a placa. Não fala mais isso. Você limpa só. O carro dele tá bom. Ei, aqui debaixo, quase no estômago, aqui, pois. Ele vai ficar mal aí. Tão jovem. Olha. Aqui a frente, no fio, pode. Lá dentro já está limpo. Já está limpo. Oh. É só para dar uns toques. Aquela conta também, aquele carequinha. Como é que ele é mesmo? Um carequinha. É bonito? Carequinha! Eu falei carequinha. Ele é feio. Vamos lá limpar isso. Estou dizendo mesmo também quando rouba uma peça do carro dele, compra de novo. Limpa o carro, malongo! Tá bem, mexe! Nós imagina, nós limpamos, nós vendemos! E nós vendemos, nós sujamos, nós explodimos! Nós paiamos! Paiamos! Vai lá! Tô nervoso, para não se faturar, para não se faturar! Limpa bem! Você que quer o dinheiro, quer que fazer alguma coisa direto? Porque aquela peça, o carburador, eu já vendi! Eu já vendi! O carro também tá muito tempo aqui! Mas... Eu já vendi! O pneu de socorro, já vendi! Esse... Você não viste a frente, já não tem farol? Não tem mais. Também já vendi! Eu sou rápido, sou bom de negócio! Dá para vender o carro? Não, carro completo não, senão aquele velho aí vai começar a querer falar muito. Oh, deixa de começar a apontar assim, parece você mudo. É que teu chapéu sei que tá sujo, já sei, já entendi. Você quer virar gorila? Você é maluco ou quê? Fala nos teus amigos quando chegam aqui na oficina. Daquela vez já me bateram assim, eu vou começar a estabilizar cada pessoa. Estamos falando da peça do carro, pá. Olha, vamos vender também. As gente são importantes vender. Fala nos teus amigos, que essa confiança eu detesto. Estás a ouvir, malonga? Mestre o quê? Minha quando tá na mata, tá quê? Eu já tô te falando, se teus amigos um dia for do lambiça. Oye, solo ya.